Olá, jovens, tudo certo? Meu nome é Josuel, sou professor de informática e estou aqui para falar então um pouco sobre o meu e-book de informática básica para concursos públicos, certo? Para você então que não consegue ou não pode ou não quer adquirir, então gastar um pouco mais com um curso em vídeo, a gente tem então essa opção aqui de e-book. Estou aqui com a versão impressa, mas você adquire ela de forma digital em formato de e-book. Ele trata então basicamente quase os mesmos conteúdos de um curso online e é mais em conta que um curso em vídeo, certo? Mas do que ele se trata? O que é tratado nele? Vamos falar então agora. Ele trata primeiramente, a primeira parte aqui do e-book, a gente fala sobre o computador. Sobre o quê? Sobre software e hardware. Você sabe então, por exemplo, que no software a gente xinga e o hardware a gente bate? Eu trago essa metáfora para meus cursos e trouxe também isso para o e-book. Falamos também sobre periférico e a instalação desses periféricos e dos hardwares. Logo em seguida, então, é tratado no e-book sobre o Word e Excel 2010. A gente fala de guias, ferramentas, fórmulas, funções e também temos questões com gabarito para você estudar, para você praticar. Tratamos também sobre internet e intranet, qual a diferença de uma para a outra, arquitetura cliente-servidor, essa imagem que observa-se aí embaixo, ameaças virtuais, tipos de ataques, formas de prevenção dessas ameaças e desses ataques, rede de computadores, falando então de topologias, cabeamento, protocolos, e falamos por fim na internet de e-mails e navegadores. Temos então questões comentadas, muitas questões comentadas para você praticar. São mais de 80 questões corrigidas e comentadas por mim. Trato então sobre noções de informática, Excel, PowerPoint, Word, sistemas operacionais, internet e segurança de dados. Temos mais questões, só que essas não são comentadas, elas são apenas corrigidas com gabarito sobre noções de informática e sistemas operacionais. Gente, então vale salientar que essas questões são diversas, como vocês podem ver, são no total entre as comentadas e as com gabarito são mais de 130 questões. E são para diversos cargos. Temos questões desde nível municipal, de concursos municipais, até tribunais, até concursos federais. Então, aqui na descrição do vídeo tem o link para você adquirir, tem também mais informações. Clica ali e adquire o seu e-book. É bem em conta e com certeza vale a pena para os seus estudos para o seu concurso.